surreal. Você tem que ficar no grana de telefone. Agora já são 12:25 e a gente tá aqui na estrada do Degredo perdendo mais um dia de aula por causa da estrada que está intransitável. Isso aí, eu vou chegar na E agora nesse exato momento tem um ônibus passando, uma caçamba passando. Deixa eu virar o celular aqui. Ali, ó. Só chega mais um pouco no meu papel que vocês vão levar a mamãe, não. Não é doido. Eu vou ter que voltar aqui pra me pegar. Hã? Mas eu vou voltar aqui pra pegar a gente. Eu acho que não. Ele quase atolou ali. Ai, ele quase atolou.